Vámonos. Jesus. Salto. Ah, fuck. Vamos então. Vamos Vamos lá, então cavalo. fazer isto tudo. Vamos lá Pedal fazer to the isto tudo metal. então. Yay, full position, absolutely fucking useless here. It's true though. I'm gonna immediately get jumped by 4 GTs. That's just. Nope, only that's after just the the way second out of lap. Não, o McLaren tem melhor aceleração. Yeah. Vamos jogar com o Condor. Está com pressa. Opa. Eu já ganhei a corrida agora. Porra! Última volta. Que é isto? Última volta, o Air já vai ganhar. Você tem que me formar, claro. Jesus. Ai. Está a lagar tanto. Pá, aqui é que não. Ui, o Zephyr. Ih, a cara, se eu vi o carro do Zephyr assim, assim, tem uns ataques. Esquerda, folhinha. Ui, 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 o que é que aconteceu? Ui, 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 ai. Meu Deus. Vai dar barraca. Vai, vai. Ah. Oh, oh shit. Shit. Ai, Jesus. Que merda. O que é que passa aí à frente? Uau. No! Epá, ui, quem é que vai ali para o fundo? Ai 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 ai, volta para a pista rápido! Ai ai ai! Já eu. Quem é que também já foi mandado para trás? Já eu, já eu. Outra vez? Já. É isto, o jogo é estúpido como o caraças, é assim mesmo. Oh, que é que. Ei, estão a empurrar para fora! Viram um contra um gajo, mano! Numa reta! Numa reta! Fogo! Oh, shit. Fui assassinado! Eu vi tudo a acontecer à minha frente! Ei, ei, a Daniel, o teu carro vai aos saltos, velho! Oi! Oh! Temos espaço! Temos espaço! Sorry, sorry! Sorry, Skill! Na boa! É só que eu não quero levar reset! É só por causa disso! Não, não! Pois, exato, já não basta um! Já não basta um! Enfim. Ok. Sorry, vai, vai. Por isso eu volto vai a céu, vai a céu. Estou a tentar. Estava a ver se te empurrava um bocadinho, mas. Tentar a travar. Ui, que dá. Isto está muito grave. É muito mal. É pá, é só vejo faíscas em todo lado. Só vejo faíscas em todo lado. Está o Zephyr treme todo na banking. E o carro do Dani vai sempre ao salto. Estás a ver bem? Ah, é que eu vou lá sempre ao salto. Já. Aí, quem é que fodeu? Calma, calma, espaço para todos. Aí, lá foi a Maia. Estou a ver o meu parceiro. Ora, viva. Oxi! Caralho, esta merda, olha caralho! Olha a porrada, meu! Foda-se! Estou a tentar, estou a tentar! Ah, foda-se! Caralho, lá para a merda! Air resistance! Let's go! Oh my god, I'm sorry if I kill you! Fuck! Equor. Só para lembrar que isto, o boost está forte, eu não sei se ainda vai fazer muito impacto, mas pronto, não desistam logo. O boost deve estar a dar 1 a 2 segundos por volta. Eu estava a 12 segundos, agora estou a 9, por isso está a funcionar. Eu estou a 17. Pá, depois o pessoal que está a mais 10 fica mais difícil. O boost não é tão forte como era nos GTs anteriores, mas isso pode fazer muito mais. Bebe reportes, não. É pá, o senhor de reportes está aberto, já, mas... Sim, eu acho que numa corrida destas vamos receberíamos pelo menos 20. O gajo tem que olhar para todo o lado e é complicado. Toda assim na falta de 5 minutos. Ainda está tudo em aberto. Sim, também é verdade. Ah, oi, oi, oi.
It's always you, right? Bridgestone sanduíche. Pô, desce! Caralho, o homem das ovais! Caralho, bolina! Costa pela esquerda, bem ou qual? Vamos de draft! Vamos a dar vamos de draft! Jeremy! Não sei, ah, tá bem, dá. Acho que é assim que Eu não sei quem é que me tocou, o caralho, eu toquei no wire, depois alguém me mandou outro cacete, pá, nem consegui perceber nada. Cá puta, mano. Estás bem, olha? Me calma. Cá puta, velho. Sobrevivi, já estou habituado. Cuidado agora. Valha-me Deus. Pá, eu só estou aqui a tentar manter-me vivo, né? Estou quase a meter a sexta, estou quase a 400. 400? Eu boto, foda-se. Já, estou a dizer. Não, mas é que eu não devido nada. Foda-se. É pá, é pedido um GT dar a mandar quantos? E se deres passar é pelo lado, não é? Que por dentro. Graças, mano. Chegámos, maltinha. Como é que é? Ora, estamos aqui! Está tudo aqui já! Olá! Pá, pessoal aí atrás, ajudem-se uns aos outros. Pá, estou um bocadinho mais, mas não pode ser consigo. Não põe cone. What the fuck? Eu estou atrás do gajo, não põe cone. Au. Oh meu Deus. Eu vi a passar um bom boi à frente. Uou. Não! Ah! Agora é que foi tudo. Eu só mantive a ponta direito e acelerei a fundo. Não vi mais nada. Eu nem sei o que é que aconteceu, nem quem é que foi, nem sei nada. É para ver o direito de um comboio. Tem que haver uma petição para esta pista ser proibida. Esta pista tem que ser proibida. Esquece! Mano, esta corrida isto não é nada. Ah, isto é só um. Pronto. Já está a passar a ser um clássico na TVM. Ai. Eu só vejo pessoal. Só vejo faísca no ar e guarda. Só vejo carros a bater e cara. Que puta que pariu! Oi! Ah! Oi! Ah, que eu também. E olha, até entrei na box. Entraste na box? Entrei na box, ingresso. Está feito, pronto. Até amanhã. Até logo. Rapaz, agora mete meus nomes. Olha, vou atravessar à frente toda a gente. Não podem fazer a malta rir a meio dos bunkings, please. Espera aí que eu vou ajudar o meu parceiro. É pá, não tu vais atravessar no meio, pá. Não, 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 vou contra a mão, pá. Olha aí. Sim, desculpa. Bati na parede e o carro. Ya. Yeah. Desculpa. Bora. Olha aí, Zé, não! Não consigo meter na linha de dentro! Não, olha aí tu! Olha lá! Impressionante! Uma reta! Outra vez! Tudo bem! Eu estava no pé da linha branca! Porquê é que tu foste meter pela esquerda? Ai! Epa! Jesus! Desculpa, Shadow! Desculpa, Sling! Yeah, I came from P15 or something! Let's go! Boost! Onde é que estás? Estás feio. Bora. É muito. This is the penultimate lap. Yeah, já não adianta de nada. So. Pode ir. O carro do Zephyr está muito creepy nos banquinhos. Cunha, também estás a ver o Zephyr assim? Estou um bocadinho. Um bocadinho. Isto está um bocado fodido. Eu há um bocado ia passar, mas nem até levantei pé porque isto estava um bocado perigoso.
Epá, vai à tua frente mesmo ao salto, chum. Yeah. Maluco. Mais uma volta? Vai dar mais uma volta? Mais uma. Let's go, Chica, let's go. I'm not really gonna try and overtake him, I can't. Unless he lets me. Pronto, é isto. I'm not depend. Yeah. Quem é que vai por fora? Tudo maluco. Hell yes. E era agora um acidente ali no primeiro dia, tudo com o caralho, mas... Oh... Oh, dude, come on! Isto foi uma reviravolta na última volta. Na última volta, velho. Foi na última volta. Como que é essa? Não, I don't agree with that. I'm gonna have to complain. Alright. Yeah. You went to... No, you went outside the track to push me. I don't agree with that. Yeah. Sorry. Like, IF, you... We were on the straight, and you tried to go on the outside of the track. Like... What? No. I was half of the... Half of my car was inside the track. I was trying to overtake. And you bumped me off the track. Unleash the beast. Save the replay, para quem quiser, salvem a replay. Malta, até amanhã. Okay, obrigado por terem aparecido.